Bom, pessoal, é mais uma sobre o Zé Felipe. Zé Felipe passou por umas boas aí. Olha só, durante show, o Zé Felipe estava fazendo um show no Pará. É, quase foi atingido, quase não, praticamente foi atingido pelas chamas aí de fogo no show no Pará. Ele consegue dar uma esquivada assim, mas pegou, hein? O incidente ocorreu durante o show em Conceição do Araguaia, no Pará. Zé Felipe, que estava cantando naquele momento, sabe, da expressão, com os olhos fechados, foi surpreendido por uma chama de fogo. A chama fazia parte dos efeitos pirotécnicos do espetáculo. Esse é o vídeo do incidente que está circulando nas redes sociais. Olha isso. Pois é, Zé Felipe estava próximo ao equipamento quando a labareda ela repentinamente subiu. Muita gente, no calor do momento, né, ele acaba esquecendo que dali sairia chamas. Ele teve uma reação rápida e conseguiu desviar do fogo. No entanto, acabou sendo atingido pelas chamas. O incidente causou um grande susto no cantor. As pessoas presentes no show também ficaram assustadas com o ocorrido. Não há relatos de ferimentos graves causados pelo incidente. Zé Felipe continuou, inclusive, o show após o susto. O vídeo do incidente gerou uma repercussão muito grande nas redes sociais e é o que está se falando hoje. Olha aí, o momento exato. Pois é, fica com a gente, se inscreve no canal, deixa seu like, ativa a notificação e comentem. A gente se vê no próximo vídeo.